Né, pessoal? Mais uma dica de mecânica com o Sérgio Mecânico aí. Vamos falar aqui dessa reduzida aqui, ó. A gente tem que tirar ela fora porque ela tava fazendo um barulho. Um barulho, você ligava ela, ficava aquele barulho solto quando solta a corrente, assim, folga demais, né? Que fica batendo aqui, ó. Mas ver que já foi aberta ela e as engrenagens, tudo aqui assim, elas tem um desgastezinho, mas é pouca coisa, mas o cliente não quis trocar elas, né? Mandou trocar só a corrente aí, ó. Você vê aqui nós estamos com a corrente aqui, as duas, ó, a nova e a velha, ó. A gente fez aqui só para ver o tanto que ela laceou, ó. Olha que ele tá forçando ali a corrente, ó. Olha o tanto que ele desgastou, né? Desgastou e esticou, né? Ó, aqui, ó, tá certinha tudo, ó. É uma corrente grossa desse jeito aqui, né? Corrente velha de aço, assim, é. Ele pegar e esticar desse tanto aqui, força de novo ele, Henrique. Olha aqui as duas ali. Ali dá quase um dedo, velho, de diferença tudo ali, né? E aqui também tá a outra parte, né? Essa tá boa, né, Henrique? Isso aí? Tá, não tem folga, nada, o rolamento tá perfeito. Perfeito, né? E essa corrente depois ela pega, ela vai engatada. Ela engata ali. Quer ver? Ele vai arrumar aqui só pra mostrar um pouquinho rapidinho aí. Depois a gente vai tirar, vai montar ela tudo certinho, né? Aqui é o que acontece quando ela folga demais aqui, que é ali, ela fica dando esses laçaços. Ela folga, ela fica fazendo assim, ó. Vê esse barulho aqui assim, fazia a hora que tava no local lá, ó. Engatado no carro certinho, já veio por causa desse barulho, né? E era só essa corrente que laceou, né? Porque depois vai a outra parte ali, né? Da parte que da reduzida dela, ó, né? E aqui também tem esse motorzinho aqui, ó. O motorzinho, a hora que você liga lá, ele gira aqui, ó. E vai descer o garfo. Ó, ele gira, desce o garfo ali, ó. Esse aqui, depois esse ali. Os dois ali, né? Ó. É onde vem fazer engatar a reduzida ali, ó. Ó. E... Olha que engata, ó. Crava tudo, ó. E outro detalhe também aqui, ó. O pessoal vê que quando ele tá em 4x2, essa parte da reduzida dele aqui ele não gira, né? Ó, gira só o miolo dele. Gira só dentro dele, né? Gira só o miolo. Ó. Daí quando engata aqui. No momento que engata ali, né? Ele vai tracionar ela certinha tudo ali, ó. Essa aqui também foi laminada, tá certinho, não tem desgaste aqui, nada. Tá perfeito também. Tudo correto ali, o retentor também ali já foi trocado ele já para evitar já um vazamento, né? Já que foi tirar tudo fora aí, né? Trocar juntinho, certinho, tudo aí agora. E dar continuidade na montagem. Só mostrar aí mais pro pessoal aí que nessas Ranger, né? Costuma muito laçar essa correia e começar a fazer aquele barulho, né? Que ela dá ali, né? Deu bom então, pessoal? Mais uma dica mecânica aí só para o pessoal ficar sabendo mais ou menos como é uma caixa reduzida aí da Ranger aí. Nesse caso, o problema era só a corrente. Valeu, até mais.